Aí, pessoal, a feira tá bombando, a feira aí, ó. Basta viaduto aqui, ó. Cheio de gente aí. Isso aqui é a Avenida Itaguaçu. Mirante das Pedras, Itaguaçu. Aí a passarela nova que fizeram aí, ó. Poucos anos aí, ó. Sai lá no parque da Basílica, vai pra cidade do Romero, que eles falam. Aqui, ó, a esquerda aqui não vai pegar, é o portão da Basílica. Essa avenida que se pegar aqui vai sair lá no... no teu porto, ali o pessoal anda de barco. Deixa eu chegar perto lá. Aí, pessoal, tô aqui na estação, que é o porto aqui de Itaguaçu, que é Aparecida. Vou mostrar pra vocês ali, mas tá interditado, né? Perguntei ali para o guarda ali, vai tá tendo obra, daí não dá pra chegar até o porto ali. O pessoal pega o barco, né? Vai levar um ano. Aí tô na frente aqui. Aqui é a estação porto, né? Tem restaurante tudo pra trás aí, que não pode entrar de bike lá pro fundo. Então cheguei agora, entradinha aqui. Ali, ó. Lá na frente é a Avenida Itaguaçu. Mas na próxima oportunidade eu mostro melhor aí pra vocês aí. Simbora, se vocês gostarem, já deixa o like pra fortalecer o vídeo. Aí, ó. O trenzinho passou nessa faixa aí. A estrada de ferro passa aí, ó. O trenzinho sai lá da Aparecida. Simbora. Aí, pessoal, parei aqui no mirante aqui. Aqui, ó, lá o barco lá no Rio Paraíba lá. Essa é a balsa aí.
lá a balsa lá. Esse pequeno espaço aqui deu para enxergar um pouco. Ali estrada de ferro. Ela é suspensa, né? Que é o mirante das pedras que tem aqui.